Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Steam World Build e vamos dar continuidade aqui na nossa brincadeirinha, né? No episódio passado eu apresentei para vocês aí, acredito que todas as mecânicas básicas do jogo, já me avisou ali que tem um desmoronamento, vamos lá dar uma olhada. Eu achei uma caixinha aqui. Timba, é escuro mesmo, tá? Essa parte aqui do jogo é meio escura, mas conforme eles vão melhorando, vai ficando mais claro. O que que eu achei? 3 conto de dinheiro. Certo, o que que é que tá instável aqui? Vamos dar uma olhada. Tá, posso colocar esse cabra aqui, ó. Pimba. Ainda tem mais. Aqui, ó. Essa área aqui tá instável. E tem um baúzinho aqui me esperando. Nós temos aqui uma cartinha. Não, ó, uma cartinha de melhoramento, ó. Bônus de reforço. Vamos ver aqui, ó. Eu clico aqui, editar. Ó, mais 200% de velocidade de reforço e mais 33% de velocidade de movimento. Receba. Vamos colocar aqui já mais área de mineração. Né? Como eu falei, eu não tô nem aí. Eu abuso mesmo. Certo? E aí agora é só deixar eles trabalhando aqui embaixo da mineração e voltar para reforçar as paredes se precisar. Opa! Coloca eles aqui para minerar tudo que tiver. E pau na máquina. Essas coisas que não dá para minerar ainda, eu preciso de outro tipo de broca, tá? Que eu vou liberar ainda. Até aqui, mais um pouquinho, depois a gente já volta para a cidade para continuar lá a brincadeira, né? Certo? Aqui por enquanto, acredito que é isso. Aí deixa eles trabalhando aqui embaixo. Vamos voltar na cidade aqui apertando 1. Vamos lá, tá chegando o trem. Vamos dar continuidade aqui agora. Então, aí como eu tava falando, né, no episódio passado, eu não curto muito essa mecânica de ter que melhorar uma casa para fazer outra e perder o que tinha anteriormente, né? Que nem se a gente pegar, por exemplo, o... Deixa eu pensar aqui. O Farthest Frontier, né? Você melhora as casas, né? Consegue fazer melhoramentos, mas você não perde o que tinha antes, né? Você pode deixar todas as casas no nível máximo, que o que tinha antes são trabalhadores, continuam trabalhando normalmente. Mas aqui não, você tem que separar por casas e por tipo. A culpa venha. Obrigado. Aí o que eu vou fazer então? Já vamos construir aqui mais casas. Uma, duas, três, quatro. Tem acesso lá aos serviços, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Ou você pode também, né? Se você for um cara mais tranquilo aí na parte do gerenciamento, né? Se você não tem muita pressa e tal, você pode simplesmente ir colocando mais casas, né? Dando upgrade no, nas casas que você tem. E desenvolvendo conforme haja necessidade de fazer upgrade nas casas anteriores. Ó, desmoronamento lá. Vamos ver aqui. Pimba, ó, essa área inteira vai desmoronar. Só que eu só consigo colocar o pilar aqui se estiver limpo, né? Então eu tenho que esperar que eles comecem a limpeza para eu colocar aqui. Vai desmoronar tudo isso aqui, ó. Se eu ficar brincando, né? Então vamos cancelar aqui para eles começar a limpeza. Tira aqui, certo? E a gente já livra essa área inteira já. Pode deixar eles ficar de bobeira não, que senão eles... Depois é só colocar pra escavar de novo, tá? Não tem problema não. Isso aqui eu tô tirando só pra eles fazerem a limpeza. Porque enquanto eles não fizerem a limpeza, eu não consigo colocar os pilares. Aí, ó. Dá pra pôr aqui? Não, ainda não. Aí, desmoronou. Tá vendo? Vai caindo os pedaços aqui, aí eu tenho que escavar de novo. Dá pra pôr aqui? Dá. Aqui dentro do alojamento sempre dá pra pôr, ó. Aqui. Aqui. Vou botar aqui. E aí esse último eu ponho aqui, ó. Mais algum. Dá pra pôr aqui e... Olha lá, tá vendo? Vai caindo, ó. E aí pra ti você tem que ir lá e escavar de novo, ó. Ó, caiu um aqui em cima do meu alojamento. Ó, vamos ver se tem mais aqui, ó. Mais área de desmoronamento. Aqui vai desmoronar também. Já bota um aqui, já bota um aqui, já fica tudo certo. Eu tenho certeza que não vai desmoronar. Aí tá tudo estável. Não, ainda tem lugar ainda aqui, ó. Pronto, aí sumiu ali o ícone. Deixa eles limparem tudo. E aí eu retorno, aumento o tamanho do alojamento. E assim a gente vai alternando entre os locais. Então eu construí mais casas de trabalhadores. Eu tô atualmente com 145 trabalhadores disponíveis e 5 engenheiros. Então eu preciso de mais engenheiros. Então vamos colocar mais casas normais aqui pra gente poder dar upgrade nelas. Aqui, aqui, aqui e aqui, certo? Já passa a rua aqui também de novo. Tem mais? Mais uma rua aqui. Ó, lá já dá pra colher madeira aqui também, ó, desse lado. Já puxa aqui também. E já puxa a rua. Até aqui, certo? Vamos dar upgrade nessas casas que construí aqui agora, ó.
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Né? Vamos dividir os distritos assim. Então, vou colocar aqui agora o distrito dos engenheiros. Certo? Como às vezes eles... Às vezes não, né? Eles compartilham os mesmos serviços, que nem, por exemplo, aqui, ó. Os trabalhadores e os engenheiros, eles compartilham o carvão. E aqui, ó, o armazém geral. Tá vendo? Eles compartilham o mesmo serviço. E isso acaba sendo um problema, né? Quando você começa a evoluir muito um lugar só. Porque aí depois ele acaba nem usando mais esse serviço na próxima evolução. Então é bom ir crescendo conforme... Então eu vou construir casas aqui depois e evoluir elas para engenheiro. Pra gente não perder essa força de trabalho anterior aqui. Tá? Vamos tentar fazer dessa forma para ver se dessa forma funciona melhor. Eles já estão pedindo ali um serviço novo, ó. Que no caso é o gabinete do inspetor. É esse cabra aqui, ó. Para construir o gabinete do inspetor, pode ser aqui. Ele vai se distribuir por toda a área de engenheiros, ó. Que só engenheiro usa isso aqui. E pimba. E aí, ó lá, já ficam felizes. E já vai subindo aqui, ó. O serviço. Quando atingir o próximo marco, ó lá. Já entra já mais um produto que eles querem agora. Agora eles querem peças, né? E as peças são fabricação. Ó, aqui já apareceu para mim a fabricação de picaretas. E eu já posso fabricar minhas próprias ferramentas agora também. Tá, então vamos primeiro aqui para fabricação de picaretas, ó. Então eu preciso de sucata, que eu encontro lá nas minas, lá embaixo. Que por enquanto eu tô encontrando aos poucos, né? Silvicultor, que tá sobrando madeira. E o fabricante de picareta. Então vamos colocar o fabricante de picareta... Não, aqui não, porque aqui, ó. Tá vendo? Se eu coloco aqui, ele já mostra para mim como é que vai ficar a fertilidade da área de extração de areia, ó. Já tá falando para mim que vai zoar. Então eu não vou pôr ali, vamos pôr ela aqui, ó. Fabricação de picareta eu vou pôr aqui. Já vou botar mais um armazém já para garantir. Falta tábuas, não tem problema. Já clica aqui. Já vai sair mais tábuas que eu tô fabricando bastante. Ó, já fez aqui o armazém. Não tenho nada pra colocar. Vamos ver se tem uma cartinha aqui pra mim boa. Tem cartinha de ouro. Tem cartinha de 90% menos força de trabalho. E tem carta de garimpeiro. Tá? Essa carta aqui, ela só diminui a quantidade de pessoas que trabalham. Tá? Ela não vale esses 7 rubis, não. E aqui é só dinheiro por ouro. Essas cartas eu acho que vale a pena. Tá, aqui não gasta rubi. Então vou comprar. Que eu já tô com 148 mil já. Picareta já começou a ser produzida. Baixa produção de sucata. Por que que eu não tô produzindo sucata ainda da maneira convincente? Vamos ver se já liberou lá embaixo pra mim. Aqui, ó. Liberou pra mim, ó. O alojamento dos garimpeiros. É a mesma coisa, tá? O alojamento dos mecânicos também. Todos os alojamentos, todas essas coisas aqui são sempre a mesma mecânica aqui embaixo. Então você tem que definir uma área. Por exemplo, essa área aqui, ó, para os garimpeiros, certo? E aqui eu tenho atualmente 3 garimpeiros disponíveis. O que que eles fazem? Eles pegam esses recursos aqui. Arenito, acho que eu não posso escavar, né? Deixa eu ver. Ainda não posso, mas já vou poder assim que eu te produzir lá em cima as picaretas, tá? Que elas vão ser trazidas aqui para baixo automaticamente para esses robôs aqui poder trabalhar. Então vamos dar uma esticada na área dos robôs, que eu tenho ainda um pouco... Vamos fazer também o alojamento dos... Deixa eu ver aqui, ó. Essa parte aqui da oficina, eu já posso fazer meu extrator de sucata, que aí os garimpeiros só carregam, acho. Vamos fazer aqui uma área de oficina também, ó. Uma área de oficina. Mesmo esquema, tá? Todas as mecânicas que são sempre as mesmas. Vou colocar essa área de oficina aqui. Aí, essa área de oficina aqui, ela proporciona que eu coloque 3 maquinários. Tá vendo, ó? Extrator de sucata e extrator de água suja. Por enquanto, eu ainda não tenho acesso ao extrator de água suja, que eu preciso de 200 engenheiros. Mas o extrator de sucata eu já tenho. Tá, mas eu ainda não tenho nenhuma sucata liberada. No caso, tem aqui é ferro. Deixa eu ver se tem alguma sucata liberada aqui pra eu colocar. Aqui, ó. Tá vendo, ó? O garimpeiro, ele pega essa sucata. Só que com esse cara aqui, eu posso extrair diretamente e ele só vem buscar. Só que ainda falta uma ferramenta pra fazer isso. Então vamos lá fora, lá. Vamos voltar. Lá fora que eu já posso fabricar minhas ferramentas também. Aqui já tá fabricando aqui algumas picaretas, né? Ela já tá fabricando, ó. E liberou pra mim aqui agora a estrada pavimentada. Eu não vou fazer ela agora, porque pra fazer ela precisa de ferramentas. Então deixa eu fazer uma fábrica de ferramentas primeiro. Aqui, ó, fábrica de ferramentas. Sucata também, né? Vamos fazer uma aqui, ó, por enquanto. Acho que uma é suficiente por enquanto. Fazer ela nesse ponto aqui, certo? A estrada, o que que ela faz? Ela aumenta o range de alcance de todos os serviços e armazéns, tá? Então ela faz isso, tá? Depois dessa estrada pavimentada tem a estrada de maglev ainda, mas ela é só no final do jogo. Por enquanto ainda não tem que liberar o último tipo aí de
de morador da cidade. O próximo marco agora eu preciso de 200 engenheiros. E aí eu consigo extrair a água também. Né? Mas vamos voltar lá embaixo na mina. Agora acho que eu tenho ferramenta suficiente. Não, preciso de 5. Falta uma. Né? A cada 15 minutos eu produzo uma. A cada 15 segundos eu produzo uma. E a cada 5 minutos eu ganho 10 da minha troca de madeira por ferramenta. Né? Vamos voltar lá embaixo. Tem um desmoronamento acontecendo. Vamos ver onde que é. Só clicar aqui. É aqui, ó. Pimba. Tá, colocar dentro da área não tem problema, tá? Não afeta o funcionamento da sua oficina, tá? Essa oficina aqui, o que que ela faz? Ela conserta os robôs que estão quebrados, tá? E constroem os maquinários. Precisa deles para construir os maquinários aqui embaixo. Eu já tenho agora o material necessário para construir o meu extrator de sucata. Aqui, ó. Pimba. É aí quem vem construir é o verdinho. Então eu sou obrigado a ter oficina, né? Ele tá vindo já construir. Eu sou obrigado a ter oficina para poder construir o maquinário. E agora eu preciso de 200 engenheiros para liberar a água suja aqui. E preciso de 200 engenheiros para liberar a ponte também. Porque com a ponte eu consigo... Ó, tem mais um local de sucata aqui, ó. Como eu posso fazer mais uma extração, ó. Ah, ainda falta ferramentas. Vamos continuar escavando? Ó, agora eu posso escavar a área aqui, ó. Que tem o arenito, ó. Já até escavaram já. Certo? E aqui agora eu tenho um veio de ferro. Certo? Esse veio de ferro também pode ser minerado. Só que eu acho que eu ainda não tenho a tecnologia para isso. Ainda não liberou. Tá, agora eu tô dependente de upar pra 200 engenheiros. Então vamos voltar na cidade. Por enquanto aqui embaixo a gente fica tranquilo. Eu já tenho 5 problemas aqui de produção. Ó. Carvão, água de cacto, madeira, sucata, certo? Que é lá embaixo lá, que eu tô produzindo 3,7. Tô com a demanda de 6. Então eu preciso realmente construir mais aquela extração de sucata. E peças, né, no geral, para conseguir dar upgrade pro próximo nível. Vamos fazer mais engenheiros, então? Vamos fazer mais casas aqui. Essa área aqui eu consigo pegar tudo, né? Vamos lá. Mais casas aqui. Uma, duas... Fazer mais duas aqui, acho que cabe. É, aqui cabe mais uma. Mais uma aqui, mais uma aqui. Aqui não cabe. Mais uma aqui. E mais uma aqui. Agora eu tenho ferramenta para fazer lá embaixo outra extração de sucata. E a gente vai suprindo essas necessidades de... extração. Aqui, ó. Já tá até me avisando onde que é. Agora faltou tábua. Faltou tábua agora. Pera aí que já vem. É que o trem acabou de sair, né? Vamos voltar lá e ver que... Deixa eu acelerar o jogo aqui, pô. Agora que eu vi que tá na velocidade 1. Ah, vamos ver que carta que tem de bom aqui pra nós. Olha aqui, ó. Tá vendo, ó? 20 rubis, 3 entregas simultâneas e mais 25%, mais 25 de armazenamento. Só que eu preciso de rubis. Vamos tentar antes do próximo trem... É só eu colocar pra escavar agora um monte aqui embaixo aqui. Sem medo de ser feliz, que eles vão encontrando rubi. E eu vou encontrando baús e a gente vai liberando tudo. Vamos lá. Ó, tem rubi aqui, ó. Tá vendo? Vamos botar esses cabas pra trabalhar. Eu tenho 19 ouro. Vamos aumentar a área de alojamento, ó. Sem dó. Tá? Os mineiros. Pode colocar. Dá pra aumentar mais? Aumenta aqui. Aqui não dá. Aumenta aqui. Aumenta aqui. Quantos já tem aqui? Total 15 mineiros já. 15 mineiros já faz um estrago, viu? 15 mineiros já dá pra trabalhar. Dá pra abrir esse baú? Ainda não. Deixa eu ver se eu consigo escavar aqui. Ah, aqui, ó. Consigo escavar assim, ó. Eu preciso de 200 engenheiros pra liberar a ponte. Aqui é o extrator de sucata. Eu já tenho já o material ou gastei? Posição inválida. Ah, ele não veio construir ainda. Por que que ele não veio? Não tem área o suficiente? Mais 2 blocos pra obter... Não, aqui é a área da oficina, mano. Ah, eu não fiz ele. Eu não fiz ele, pô. Aqui o verdinho aqui, ó. Agora falta pepita de ouro. Gastei tudo meu ouro. Tem mais lugar pra extrair? E se tiver, eu não preciso me preocupar. Eu achei que eu tinha construído já o verdinho. Deixa eu diminuir, tá vendo, ó? Isso aqui, ó, você não pode fazer na dificuldade alta do jogo, que é demolir uma área pra conseguir recurso de volta. Demolir aqui. E aí eu quero 9 desse aqui, ó. Pra poder ter pelo menos um robozinho, ó, mecânico. E aí ele vai construir aqui pra extrair sucata. Eu achei que eu já tinha até feito, pô. Tô maluco. O trem já vai embora já. Não vai dar pra pegar esses rubis, não. Caí no pedaço aqui das coisas aqui. Vamos dar um suporte aqui na coisa. Tem mais? Não. Só foi até aqui. Assim que ele terminar, a extração de sucata vai ficar mais rápida aqui nesse ponto. Certo? E tem a outra lá ainda que eu tenho que fazer aqui também, ó.
Outro extrator de sucata aqui, ó. Volto pra cidade. E vamos dar upgrade nessas casas aqui, se der. Se não der, é porque tá faltando alguma coisa específica, ó. Tá faltando serviço. Vamos tirar essa rua aqui pra colocar um serviço aqui. Essa rua aqui, ó. E aqui a gente disponibiliza armazém geral. Que não tá entregando aqui na ponta. O que mais tá faltando? Cacto, ó. Vamos fazer uma área de cacto. Pode ser aqui, ó. Pode ser aqui. Por isso que é bom ter trabalhadores sobrando, tá vendo? Porque senão como é que eu vou aumentar as minhas produções básicas? Coloco os campos aqui. Um, dois, não vai caber, né? Vou ter que tirar essa rua aqui de trás, ó. Aí, põe aqui, ó. Certo? Aumentei minha produção de cacto. Qual que é a próxima demanda aí? Madeira. Aqui, já vou usar essa área aqui em cima aqui também. Tá vendo? Se eu tivesse dado upgrade nessas casas aqui atrás, estaria lascado agora, né? Porque aí ia tá sem trabalhadores. E eu não gosto desse tipo de mecânica. É 100% aqui. Mais 100% aqui. Mais 100% aqui, talvez. Não, o máximo que eu consigo aqui é 57. Tá, mas tá bom. Essa rua pluga aqui. Essa rua pluga aqui. Eles não têm acesso a nenhum armazém, então vamos disponibilizar para eles um armazém entre os dois aqui, ó. Assim, certo? Próxima demanda. Carvão. Agora fazer mais uma de carvão. Vou botar aqui do lado mesmo. Mais uma de carvão aqui. Próxima demanda. Agora sim, vamos para as peças que tava faltando, né? As peças envolvem uma linha de produção novamente. Certo? Qual é a linha de produção? Preciso de ferro. Tem que encontrar a mina de ferro e começar a extração lá com o garimpeiro. Eu acredito que ele já está garimpando. Vamos lá dar uma olhada. Cadê o ferro? Opa, o baúzinho aqui. Rubi? Não. Produção. Chance de produção, mais dois. Vamos ver onde é que eu ponho essa cartinha aí, ó. Eu preciso aumentar a produção de um edifício específico. É, como eu vou fazer agora esse fabricante de peças, eu vou colocar nele essa carta. Vou colocar ele... Aqui eu não posso, né? Que essa área aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu não posso construir aqui dentro, aqui, ó. Senão eu vou me lascar. Isso pra eu não esquecer, deixa eu marcar aqui com alguma coisa. Vamos fazer aqui umas paredinhas aqui em volta, aqui, ó. Pra eu não esquecer que essa área aqui eu não posso usar. Aí, ó. Pronto. Aí agora eu sei que eu não posso construir aqui porque já tá... Tem coisa ali dentro já. Dá até pra pôr um pouquinho aqui, né? Assim, ó. Aí, pronto. Agora não tem erro. Vamos fazer essas peças... Fazer aqui, ó. Já do lado do armazém também, ó. Dessa forma. E aí, vamos colocar aqui dentro essa cartinha aqui, ó. Chance de bônus de produção mais 25%. Velocidade de produção mais 80%. Vou colocar aqui essa carta pra aumentar a produção de peças. E aí, falta ferro agora. O jogo tá me avisando que eu tenho uma demanda de 1.8 e não tô produzindo nada de ferro. Vamos lá ver o que falta pra produção do ferro. Eu acho que eu preciso dos 200 mineiro mesmo agora, tá? Dos 200 garimpeiro. Porque eu acho que essa extração aqui... Na verdade, era só eu ter marcado pra extrair, ó. Olha lá, ele começou a extração agora. Tem mais algum de ferro aqui em volta? Vamos lá, vamos continuar as extrações. Agora com esse monte de mineiro que eu tenho aí, acho que agora ficou mais tranquilo. Vai ter um momento que eu vou acabar ficando preso aqui dentro, tá? E aí eu vou depender da ponte. Eu vou precisar da ponte. Então, tem que correr atrás dos 200... dos 200 engenheiros, não tem jeito. Já vai me avisar que vai ter desmoronamento. Volto pra cidade. Agora eu consigo dar upgrade nessas daqui. Aqui, aqui. Esse aqui não tá recebendo o quê? Faltou serviço. Essa daqui dá também. Essa aqui faltou o quê? Faltou serviço também. Deixa eu passar a estrada aqui já, pra não perder a direção. Aqui até aqui. Tá desmoronando lá. E aqui, até aqui. Ó, descobriu mais um veio de ferro. Aí eu tenho que ir lá. Já tá marcado pra minerar agora, ó. Agora já tá certo. Mais um baú. Deixa eu colocar aqui as travas aqui. Ó, remoção de ferramentas. Vamos pegar aqui. Cadê ele aqui, ó? Eu ganhei uma carta dele, ó. Dá ferramentas periodicamente. Obrigado. Tem alguma desse aqui? Não, esse aqui não coloca. Esse aqui eu já coloquei. Dá pra pôr mais de uma carta, tá? Dá pra pôr três, ó. Deixa eu colocar aqui suporte. E aqui, aqui. E aqui. Não deu tempo, caiu ali.
E aqui também, ó. E aí tem que remover essas áreas onde caiu as pedras de desmoronamento. Pronto. E continua a escavação. Agora vamos lá, vamos fazer esses 200 engenheiros. Falta 5 só. Vou botar mais uma casa aqui, ó. Certo? Essas casas não vão alcançar esse serviço aqui, ó, da loja de serviços. Vou colocar ela aqui. Deixa eu movimentar essa aqui, na verdade, ó. E eu coloco a loja de serviços aqui e ela vai suprir toda a demanda. Vou movimentar essa casa aqui pra cá, ó. Certo? E aí eu pego essa loja de serviço e ponho aqui. E aí vai alcançar todas as casas que tava faltando. E aí eu consigo dar upgrade agora aqui, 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 aqui. Beleza. Ah, voltou de novo a fala. Cidade está ficando apertada. Precisamos expandir. Deu um jeito. Precisamos de mais espaço para as fábricas. E mais importante, para as casas. Costumava haver tantas casas aqui, agora apenas areia. Me pergunto o que aconteceu com todas elas. Oh, poupe-nos da sua tagarelice incompreensível, balde enferrujado. Leão de chácara, reúna seus ajudantes e limpe esses entulhos. É. E aí, agora temos acesso ao restante do mapa agora, provavelmente. Deixa eu ver se já liberou. Liberou algum lugar? Liberou aqui, ó. Liberou essa área pra cá. Então tem mais todo esse espaço aqui pra construir. Aí eu posso fazer novos distritos aqui agora, né? Só que por enquanto acho que não vai ter necessidade, não. Vamos descer lá que tem coisa importante, ó. Olha o tanto de coisa que liberou aqui pra fazer, ó. Vai liberando uma em cima da outra, mano. Não tem jeito, não. Mas o mais importante pra mim aqui embaixo aqui é a ponte. Deixa eu só tirar os desmoronamentos. Aqui. Tem mais? Não. Ó, tá vendo? Tem um espaço aqui que eu posso pôr pontes, ó. Ó o preço da ponte. Chapa metálica. Eu tenho produção de chapa metálica? Não. Mas deveria ter. Vou voltar lá agora e produzir chapas metálicas. Vou usar essa área aqui que já tem um armazém aqui. Chapa metálica. Pode pôr aqui. Já estou produzindo peças. Então eu já tenho uma entrega de peças. Falta água. Tá, mas essa água, para fazer ela, eu preciso voltar lá agora. Deixa eu ver se eu liberei o acesso aqui para fonte de água suja. Cadê ela? Não, eu preciso da ponte, ó. Enquanto eu não tiver a ponte, eu não consigo acessar a água suja. Então, liberou aqui para mim agora a central de vigilância e o extrator de ferro. E o extrator de água, é claro, né? A central de vigilância, sinceramente, eu achei um pouco inútil. Tá, o que que ela faz? É o mesmo esquema, tá? Você constrói a área e aí você constrói os negócios. Mas de qualquer maneira, você vai ter que explorar o mapa inteiro. Isso aqui é só para você ter uma ideia de onde é que tá algum recurso, alguma coisa. Eu não vi muita utilidade para falar a verdade. Porque de qualquer maneira você tem que procurar em tudo. Então eu vou fazer para vocês verem como é que funciona, tá? Mas, ó, você coloca uma área, mesmo esquema, certo? E aí eu posso construir agora uma máquina de radar, por exemplo, numa área onde eu tô invadindo, ó, para onde eu tô indo, para lá, por exemplo. Aí eu coloco esse cara aqui, ó, certo? Aí ele vai fazer um scan em volta e vai procurar as coisas. De qualquer maneira, é o que eu tô falando. Eu vou ter que ir no mapa inteiro. Aí, ó. Serve só pra isso. Deixa aí, tá? Depois, se faltar dinheiro, eu tiro ele. Falar em faltar dinheiro, eu posso aumentar bastante meu alojamento. Deixa eu aumentar aqui meu alojamento de mineiro. Como eu falei pra vocês, eu vou sem dó. Quantos mineiros eu tenho agora? Tá, acho que já dá pra fazer ponte, né? Já dá. Cadê a água suja? Aqui. Ó, a ponte é o esquemão, ó. Só atravessar. Faltando chapa metálica. Deixa eu ver se eu consigo fazer a extração de ferro automática aqui, ó. Chapa metálica de novo. Eu vou ter que fazer uma troca lá de chapa metálica. Aproveitar que o trem tá vindo. Vamos ver se eu consigo fazer uma troca aqui imediata. 20 segundos. Aí nessa hora é pausa, né? Nessa hora é importante a pausa. Porque aí eu vou aqui agora. Eu tenho 215 mil. Deixa eu comprar umas chapas metálicas aqui, ó. Custa 1.000 cada uma. Vou comprar 50 logo? Não, vou comprar 45, porque eu já tô produzindo, né? Criar a negociação. Solta o trem. E aí depois já tira essa receita, né? Essa compra aí. Tá? Porque eu tô com muito dinheiro sobrando e tá faltando chapa. Vai, meu filho. 14 rubis, hein? Vamos ver o que apareceu, ó. Ouro, quero. Por enquanto só. Tá, e agora eu tiro essa receita daqui, ó. Pagar negociação. Então na próxima eu vou ter de novo essa chapa metálica. Agora sim, com 47 chapa metálica. Vamos voltar lá. Falei pra vocês, pô, que o jogo não parava. Extração de ferro aqui. Onde é que tinha outra? Aqui, ó. A oficina é muito pequena, tem que aumentar a oficina. Vamos lá. Área da oficina. Aí, agora eu posso colocar 5 maquinários, ó.
Certo? Duas extrações de ferro automática. Cadeia de água suja. Pra começar a purificar a água lá em cima. Aqui, ó. Tem duas, né? Vamos já disponibilizar isso pra galera, ó. Puxa aqui. Certo? Tem acesso. Agora eu posso colocar aqui extrator de água suja. Aqui. Aqui não dá porque eu não tenho acesso ainda, mas eu vou ter agora. A ponte que vai até aqui. E aqui eu coloco o extrator de água. Que minha oficina ainda é muito pequena. Falta aumentar a oficina. Onde tá minha oficina? Aqui, ó. Não, alojamento. Aqui. Dá uma aumentada nela. Pra eu ganhar mais um maquinário, eu preciso de mais dois blocos. Então vou colocar aqui mais dois blocos. Um, dois. Agora eu tenho seis maquinárias. Coloca aqui o extrator de água poluída. Mais uma caixa. Ó, mais uma ferramenta aqui pra mineradores. Vamos ver o que que é. Recrutamento mais três mineiros. Muito bom. Ó, essa área aqui de baixo aqui eu já tô dominando, tá? Só ponte agora e pau na máquina. Ganha acesso a essa área aqui. Ganha acesso a essa área aqui. Aqui. Vocês estão vendo que estão aparecendo esses fios aqui no meio do caminho? Pera aí que eu já vou explicar pra vocês o que que é. Deixa só eu continuar agora o arregaço, né? Que agora é tudo nosso. Olha o tanto de tranqueira aí pra pegar. Ó, aqui tem que pôr a ponte aqui, ó. Tem acesso pra mais coisa aqui pra trás, né? Ah, mais um baú. Dinheiro. Nice. Tem mais coisa pra escavar aqui? Não, não. Aqui também não. Aqui tem alguma coisa brilhando aqui atrás, ó. Então eu sei que tem escavação. Ó, aqui eu já tô vendo aqui qual que é a pegada, ó. Já tá mostrando aqui pra mim aqui, ó, que eu preciso acessar essa área. Pra acessar essa área, eu preciso ativar essas alavancas que tem pra poder abrir esses portões. E a única forma é encontrar onde tá a alavanca principal. Deixa eu só resolver o desmoronamento. Aqui. Tem mais? Aqui. Certo? E aqui, ó. Uma alavanca tá aqui, ó. Só apertar. Olha lá, ó. Vai embora. Só seguir. E... pimba, uma já foi, olha lá, levantou aqui uma travinha. Deixa eu abrir esse baú aqui. Opa, blueprint, beleza. Liberou aqui pra gente a passagem de velocidade. Isso aqui aumenta a velocidade dos seus bots. Só reivindicar. Tá vendo aqui, ó? Na verdade, você não pode construir lá desse jeito, não, tá? É melhor você construir lá no lugar onde você sabe que eles vão passar o tempo inteiro, né? Então, isso aqui eu vou mudar pra cá, ó. Tá? Eles vão passar aqui o tempo todo, ó. Esse aqui depois eu mudo ele de lugar. Então vamos seguir o cabo azul agora. E ele está aqui, ó. Apertei. Vocês vão vendo que conforme a gente vai explorando, vai aumentando o minimapa aqui, ó. Olha lá, abriu. Aí, ó. E ficou disponível pra gente aqui, ó, a área de escavação das peças do... do... ó, eles estão com um bônus de velocidade, tá? Isso aí. É porque eles passaram em cima aqui do... desse negócio aqui. Isso aqui é onde ficam as peças do... do foguete. Então é só clicar em cima. Na verdade, não. É só colocar pra escavar em cima. Que aí aparece quantos mineiros... é sempre prioridade máxima, tá? Eles sempre vão vir fazer a escavação. E aí quando eles terminarem isso aqui, eles vão encontrar uma peça do foguete. Cada andar tem duas peças do foguete. E vamos continuar a exploração agora. Porque agora abriu uma área gigante aqui pra nós, ó. Só aproveitar tudo agora. Mais ferro, ó. Mais sucata. Um baú aqui. Uma cartinha. Cartinha de produção, ó. Chance de produção, mais. Não é o mais, nem o mais. Ó, apareceu já a alavanca amarela aqui. Mais uma área de extração de água poluída. Certo? Como eu já comecei a extrair novas coisas aqui em cima, deixa eu ver se eu posso fazer mais uma. Não, a oficina é muito pequena. Vamos voltar lá em cima e começar a usar esses recursos que eu peguei. Agora que eu abri uma nova área, eu vou usar... essa área um pouco mais pra cá, ó, pra produzir água. Deixa eu puxar isso aqui pra cá. Assim. E fazer duas produções de água. Tem um armazém já aqui, né? Água poluída eu já tenho. Aí você pode verificar a produção atual, né? Do... deixa eu lá resolver os problemas de... não vai ficar enchendo o saco, é a tela balançando. Olha o tamanho aqui da área que tem que ser contida. Aqui e aqui, beleza. Aqui, aqui. Às vezes você não precisa nem se preocupar, tá? Em conter, porque só o fato deles começarem a reforçar as paredes já é o suficiente pra parar o desmoronamento.
Ó, já tá avisando aqui que são mais duas travas, uma amarela e uma verde. A amarela tá aqui, ó. Desbloqueei. Deixa eu aumentar. Ó, aqui, liberou a peça, ó. Vai ter uma cutscene agora. Depressa agora, leve isso até a cidade e vamos nos preparar para a instalação. O primeiro de muitos, mas precisamos começar de algum lugar. Não tem como dizer o que vai acontecer quando começarmos a mover essa coisa. Quando treme, eles ouvem. Você precisa se preparar. Não estávamos prontos da última vez, ou seja, esse cara aqui presenciou algo grande, né? Quem ouve o quê? Para que vocês estão... Não. Para o que vocês não estavam prontos? Estática? Não tenho certeza que esse velho robô enferrujado está falando, mas essa música está mais alta agora, está me pedindo para chegar mais perto. E agora ela, né, tá recebendo aí o santo. Novidades: embarcação de fuga, desmontada, 6 peças. Precisa de manutenção. Localize as peças que estão faltando. Combine e lance. Que diabos está acontecendo? O antigo sinal está falando. Tem certeza de que ela vai ficar bem? Sua filha está bem, ela precisará de algum tempo para recarregar. O que importa agora é que sabemos o que devemos fazer: recuperar as 5 peças da embarcação que estão faltando e juntá-las para que possamos fugir. Eu me lembro dessa voz. Parece tão velha, certo? E aí, lá do lado de fora, agora liberamos a montagem do foguete, ó. Já temos uma peça já instalada, ó. Na parte superior. Já tem uma peça, ainda faltam 5, ó. Ainda tem que juntar todas as peças, depois abastecer o foguete e depois lançar. Tem um custo de manutenção de 26, certo? E tá só aguardando para ir embora. Eu preciso ligar isso aqui na cidade, mas não agora, tá? Não precisa ser extremamente rápido fazer isso não, porque demora um pouquinho pra gente chegar nisso aí, né? Mas é bom saber que tá do lado de fora e está aqui, ó. E tá desmoronando alguma coisa. Aqui, tem mais? Aqui, ó. Tudo desmoronando. Eles já estão limpando já. Ó, aqui, ó. O verdinho encontrei. E continua escavando se tiver o que escavar. Olha lá, abriu o verdinho aqui, ó. Aí aqui eu posso colocar mais uma daquelas passagens de velocidade. E outra peça do foguete aqui, ó. Só pôr pra minerar. Certo? Tudo escavado, ó. Tem essa área aqui ainda pra ir. Pra ir aqui eu preciso de ponte. Beleza. E excavation. Mais um baú. Já vai liberar aqui pra eu abrir ele. Deixa só eles quebrar aqui, ó. Pronto. Abriu, o que é isso? Expansão do armazém. Show de bola. Vamos lá fora. Ó, meu armazém tá acomodando 50 peças. Vamos num armazém qualquer nosso aqui. Pode ser esse aqui. Editar, ó lá. Armazenamento global mais 25, entregas simultâneas mais 3. Agora o meu armazém foi para 75 máximo. Eu consigo acumular 75 peças agora. Deixa eu ver o trem. Vai demorar um pouquinho ainda pra ele vir. E. Ó, muito bom, ó. 3 rubis por 8 mil. Sempre compra, tá? Sempre compra. Acho que eu vou comprar mais chapas de metal. Apesar da minha produção tá positiva. Tá faltando é ferro, né? Mas eu tenho mais locais pra extrair. Eu vou comprar chapas de metal, que eu tô gastando muito em construção. Só que eu quero por dinheiro. Não. Dinheiro por chapa de metal. Aqui. Não tem um botão para ir mais rápido. Tem que segurar o botão aqui e esperar. 40 tá bom. Beleza. Quando vier o trem, eu tenho que. Deixa eu ver aqui. Área de desmoronamento. Aqui. Ó, mais uma extração de sucata. Acho que minha oficina ainda tá muito pequena. Olha lá, só cabe 6 peças. Ó, vamos aumentar a oficina. É muito importante, tá? Pô, a oficina que ela é mais eficiente, tá? Tem mais área desmoronando. Aqui, ó. E pegar outra peça do foguete, ó. Estática de novo. Lá vem ela receber o santo. Limpe sua mente, amiguinha. Ouça o antigo sinal. Planejamento. Alcançar as estrelas. Fugir. Abortar. Danos faltantes. Dados faltantes. Danos. Parece que eles não conseguiram. Outra peça da embarcação foi encontrada. Isso é tudo o que importa. Esse maluco é pilantra, né? Poxa. Estou um pouco tonta. Canalizar essa voz certamente te deixa esgotada. Tudo está acontecendo exatamente como deveria. Exatamente como planejei. Malandro. Temos agora 2 peças do foguete. E aqui no finalzinho aqui, ó, já temos o acesso para o elevador do próximo andar. Só que para acessar o próximo andar, o que eu preciso? 25 chapas de ferro e a próxima evolução, que são os Aristobots. Né? Para eu chegar nos Aristobots, eu preciso
melhorar alguma casa de engenheiro lá que eu já tenho. O andar inteiro aqui embaixo aqui já foi completamente explorado, né? Não foi não. Aqui, ó, ainda tem essa área aqui com ouro aqui, várias coisas, ó. Aqui, ó, acessa aqui, mano. Pode meter o rei aí. Cadê? Deixa eu achar minha área aqui de oficina. Essa aqui, né? Eu preciso de mais 4 blocos para aumentar mais um. Área de oficina. Vou aumentar esse tanto aqui. Pronto, agora eu posso pôr 13 maquinários. Acho que foi até muito. Ó, um aqui. Certo? Extração de água. Aqui. Tem mais algum? Aqui, ó. Outro de extração de sucata. E agora é a hora que a gente faz a limpa. Aqui, mais um de extração de. Falta tábua agora. Já já termina. Tem água aqui, tem água aqui. Aqui é ferro. Aqui já tá extraindo. Ó, tem mais área aqui, ó, que eu nem vi, ó. Tá avisando que tem poucos garimpeiros. Aumentar a quantidade de garimpeiro aí pra essa galera conseguir carregar melhor, né? Isso aqui são os garimpeiros, né? Aí, agora eu tenho 7 garimpeiros. Tem alguma carta pra eles? Tem duas, pô. Aí, ó. Mais 66% de velocidade de movimento. Ele estava muito lento mesmo, tá? Lembrando que são os garimpeiros que fazem a coleta dos recursos para levar pro elevador para voltar para a cidade. Olha lá, tá vendo? São só eles. Então, esses aqui, os mineradores aqui, eles só mineram. E limpam e reforçam paredes. Tá? Eu preciso do garimpeiro para pegar os recursos aqui no maquinário, ó. Depois, mais para frente, no próximo andar, a gente vai liberar as esteiras transportadoras. Com as esteiras transportadoras, a gente não precisa mais dos garimpeiros, tá? Porque a gente pode construir e levar automaticamente pro elevador e aí já vai direto para a cidade. Aí não precisa nem dos garimpeiros mais. Deixa eu ver o que faltou aqui, ó. Extração de ferro. Aqui. Cadeia de sucata que eu tinha achado aqui. Já foi também. Eu acho que esse andar já era, né? Eles não chegaram aqui? Ah, não tinha terminado de pôr. Aqui tá automático. Falta mais algum. E aí, esses impulsionamentos de velocidade, você pode colocar no local onde o cara tá vindo buscar o material. Então, por exemplo, ó, o impulsionamento de velocidade. Aqui, ó. Posso pôr um aqui, ó. Porque eu sei que ele vai passar por aqui. Eu posso pôr um aqui. Aqui eu não posso pôr porque tá bloqueado, né? Mas eu acho que. Aqui, ó. Posso pôr um aqui porque eu sei que ele vai passar por aqui. Posso pôr um aqui, porque eu sei que ele vai passar por aqui. Esse aqui eu tenho que movimentar. Vou movimentar ele, esse aqui pra cá, certo? E aí, pondo esses impulsionamentos de velocidade, aumenta muito a eficiência de pegar o material e levar pra cidade, né? Claro. Ó, mais um aqui. Agora falta ferramenta. Deixa eu construir aqui, deixa eu ver se tem maquinário aqui pra fazer isso aqui. Não, falta ferramentas ainda. Tem que esperar o próximo trem que vai chegar em alguns segundos. Deixa eu dar uma pausa, que eu quero ver o que tem de carta lá pra mim. Porque eu tô com 29 rubis. Não, nada de interessante. Deixa ele vir. Libera aí, solta o preso. Pera aí. Tem que tirar essa aqui, ó. Eu não quero comprar mais 40. Aí, quase que foi, hein? Acelera. Beleza, vamos ver. Aí, ó, mais rubis. E por enquanto só. Equipa de garimpeiro recruta mais 3 garimpeiros. Essa aqui eu vou comprar. Vou comprar porque aí eu coloco mais garimpeiros lá embaixo, lá, pra melhorar o meu rate de extração de material aqui de baixo, ó. Editar. Mais 3 garimpeiros. Gostei. Essa foi boa. Tá vendo? É situacional. Faltou algum lugar para extrair aqui? Não. Um baú aqui. Já deixar passar. Carta de serviço. Renda de serviço, né? Na verdade. Aqui, ó. Faltou aqui. Aqui. Deixa eu já botar aqui nele já o avanço de velocidade. Aqui já foi. Aqui já foi. Aqui já peguei tudo. Aqui já peguei tudo. Certo, já tá tudo automatizado já aqui dentro aqui. E aí, o que que você pode fazer? Você pode tirar os robôs mineradores, tá? Pra você pegar de volta o material, porque agora nós vamos descer mais um andar. E aí, no próximo andar, eu vou precisar construir de novo. Ele tá avisando que tem poucos garimpeiros. Vamos remover aqui esses cabras aqui, tá? Quando você começa a desconstruir um certo lugar, ele desconstrói tudo que tem desse lugar, tá? Ele não desconstrói nada além do que você começou a desconstruir, ó. Então não vai desconstruir as outras áreas aqui, ó. Devolve aí esse material. Olha lá, os mineiros vão começar a ir tudo embora. Eu não preciso mais deles aqui, tá? Eles já fizeram o serviço deles. Toda essa área aqui já tá garantida e todo o material já tá sendo extraído. Por enquanto, o primeiro andar tá de buenas. Agora eu preciso liberar o próximo andar. E aí, para isso, eu preciso de Aristobots. Vamos subir. Show. E aí, para liberar os Aristobots, é só clicar aqui e ver se alguma já pode ir. Nenhuma pode ir. Tá faltando alguma coisa, ó.
Vamos ver o que que tá faltando. Tá faltando Robo Burger. Tá faltando. Ah, não coloquei pra fazer água? Não coloquei, né? Aqui, ó. Ia colocar dois. Fazer colocar logo três aqui, ó. Um. Dois. Três. Quando tiver ferramenta, ele já. Esse aqui não era pra colocar assim, não. Pode cancelar esse aqui. Tem alguma cartinha aqui? Esse aqui tá. Tá entupido já. Tem muita coisa para ele. Então eu vou colocar mais um aqui, ó. Dessa forma. Certo? E aí já vou trazer para cá, pro lado de fora já. Aqui, ó. Já vou avançar já para dentro dessa outra área. Certo? Para eu começar a usar a estrada pavimentada, seria interessante eu iniciar uma produção de ferramentas mais robusta, né? Então eu vou vir aqui e vamos fazer aqui mais duas produções de ferramenta. Vou colocar uma aqui, ó. Certo? Que agora eu tenho bastante sucata. O trem já vai chegar de novo. Que tá faltando agora? O oficina de serviço de lavagem, né? E o Robo Burger. O Robo Burger envolve uma cadeia de produção. Certo? Deixa eu colocar esse serviço aqui nessa área aqui. Pega tudo aqui, pega, né? Aqui, ó, serviço de lavagem para todo mundo. E falta o Robo Burger para a gente poder liberar o Aristobot e descer pro próximo andar. Já tenho. O que eu não tenho aqui é carne. Certo? E aí eu preciso fazer a produção da carne para liberar o Robo Burger. Então vamos colocar aqui nessa área aqui. Falta tábuas, mas já já eu tenho. Vou fazer logo duas. Como eu falei para vocês, né? Não tenho medo. Posição bloqueada, tem um carro aqui, mais um aqui, certo? E um Robo Burger aqui, ó, dessa forma. Passar a estrada aqui dessa forma e aqui assim por enquanto. Trem já veio? Vamos ver. Olha, ouro, quero. Esse aqui, por enquanto, ainda não. Beleza. Tá me avisando aqui que não há campos plantados. Ah, é verdade. Eu tenho que fazer os campos aqui do. Pior que eu acho. Ah, tá. Dá pra fazer aqui, ó. Tem espaço, ó. Que aqui é o pasto, né? Tem que ser adjacente, tá? Pior que não dá pra colocar aqui, que tem um negócio aqui no caminho. Isso aqui eu não posso deletar, né? Não posso, ó. É, faz parte do cenário. Então vai pra cá mesmo. Um aqui e um aqui. E aí aqui eu coloco isso. Vou tirar essa rua aqui agora. Esqueci que ele era tipo a plantação de cacto. Um aqui e um aqui, certo? E o Robo Burger entrega no armazém e o armazém distribui. Vamos ver como é que tá a produção. O trem tá por onde? Tá na metade do caminho ainda. Vamos comprar um pouquinho? Eu tenho dinheiro. Fazer uma compra de Robo Burger. Só pra poder fazer o upgrade. Custa 400, é baratinho. Comprar 60 logo, ó. Dinheiro deu uma caidinha, mas não tem problema, não. Ó, minha fabricação de ferramentas, como é que tá agora? Agora é hora de começar a melhorar as ruas. Sua trapaceira! Aí, o que acontece? Acabei de liberar os Aristobots, por isso que deu essa cutscene. Como é? Você queria só que seus amigos ricos se mudassem para cá. O mundo inteiro está desmoronando e você está pensando em imóveis? Claro! E antes que vocês se esqueçam, sem todos aqueles amigos ricos, nenhum de vocês estaria aqui. Ela tem um ponto, né? Ela tem um ponto. Saia daqui, sua malandrinha, ou meu leão de chácara cuidará disso. Ok, liberamos agora aqui os Aristobots. Então, se eu clicar aqui, olha lá. Então, vamos liberar um aqui só para poder iniciar o processo, ó, dos marcos, ó. Dois, três, tá bom. Três aqui nessa ponta aqui. Certo? Porque agora eu fiquei engenheiro negativa. Deixa eu até dar um upgrade nessa casa aqui. E aqui também. Aí, beleza. Fiquei positivo agora de engenheiro. E agora nós temos os Aristobots. Eu precisava de 10, né? Pra liberar lá embaixo lá. Tudo isso que eu fiz aqui foi pra liberar lá embaixo a mina. O próximo andar aqui, ó. Só que agora eu preciso de consertar, né? Vou aproveitar e vou comprar então mais um pouco de chapa de ferro. Porque a madeira vai facinho, vou gerar, né? Vamos lá em cima. Gerar aqui. Eu tô com 5 receitas. Vou tirar essa aqui, ó. Não preciso mais dela, não preciso mais dessa de carvão. Também não preciso mais vender as tábuas. E não preciso mais dessa aqui que eu já tô produzindo as minhas próprias. Essa aqui pode deixar que tá sobrando, né? Vamos comprar aqui mais algumas chapas. Vou comprar mais umas 50, 50 chapas. E madeira, não preciso comprar, mas vou comprar só para acelerar o processo aqui. Tô rico, pô. Ai, não criei. Saí sem criar. Não criei nenhuma das duas. Cabeção mesmo. 30. Beleza? E criar uma de chapas. Tá? O ideal é fazer a sua produção própria.
né? Esse é o ideal. Pronto, 50. Criar. Pode soltar o preso. E aí, com isso, eu já vou poder liberar o segundo andar. E a gente dá finalidade nesse episódio, já liberando o segundo andar. Pronto. Finalizou. Vamos descer. Ué, o que aconteceu? Eu não tinha dinheiro pra finalizar a compra? Acho que eu não tinha dinheiro. Não, tinha sim, tinha que ter. O que aconteceu? Eu comprei 50 chapas por 10 mil. Eu vendi 50 chapas, mano. Cabeção mesmo. E vendi a madeira também. Eu fiz a negociação ao contrário, pô. Isso que eu vi que o preço tava muito baixo. Não presta atenção aí, ó. É o contrário, pô. É dinheiro por chapas. Aqui, ó. Aí 50 vai custar 50 mil. Agora é só no próximo trem. Aí, agora sim, ó. Atualizar a negociação. E esse aqui, que eu tinha a madeira, eu vou cancelar só esse aqui, né? Eu vendi as chapas que eu já tinha. Perdi dinheiro pra caramba. E aqui eu tô vendendo os hambúrguer. Vou até apagar a negociação, porque eu acho que eu já tô produzindo o suficiente por enquanto. Que vacilo. Eu nem vi que eu tava fazendo o contrário, pô. Eu tenho que pôr o dinheiro e pedir o recurso. Eu tava pondo o recurso e pedindo o dinheiro. Ou seja, tava vendendo, né? A fábrica de chapa aqui, ó. Tá baixa a produção, preciso de mais uma. Próximo marco, 80 Aristobot. Mas eu quero liberar aqui o próximo andar antes de descer. Enquanto vai fazendo, eu tenho bastante ferramenta já sobrando. Aí agora eu posso atualizar as minhas estradas. Ó. Aí vai melhorar muito agora. A velocidade de entrega também aumenta, tá? Com estradas melhores. E aumenta a distância que elas alcançam. Não sei por que eles fazem essa volta do nada. Daqui, daqui. Olha lá, faz a volta. Ah, tá. É porque ele já tava construído, né? Até o final. Daqui até aqui. Aqui até aqui. Aqui também. Até o trem chegar agora. Vou fazer todas as ruas aqui. Quer dizer, fazer até onde aguentar minha ferramenta, né? Ó, o trem chegando. Just in time. Não vou ter dinheiro pra completar tudo, né? Vou ter sim, vou ter sim. 50 mil eu preciso. Deixa eu segurar o dinheiro aqui, que senão eu não vou ter. Aí, beleza. Agora vamos descer lá e finalizar isso logo. Aí, agora eu posso consertar. E com ele consertado, eu libero o próximo andar. E a gente vai mexer com ele no próximo episódio. Certo? Está escuro e úmido aqui embaixo. Tem um cheiro estranho também. Quanto mais fundo formos, mais perigos teremos que enfrentar. Você nos contou como encontrar o antigo povoado, mas você nunca explicou como sabe tanto sobre esse lugar aqui embaixo. Sou um ávido leitor de história. Sei que esse lugar foi enterrado por aqueles que viviam aqui. E seja lá o que tenham enterrado aqui, pode ter sobrevivido e se multiplicado. Bom, essa é uma ideia perturbadora. E com isso a gente libera o segundo andar, que a gente vai movimentar ele no próximo episódio. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.